Bota um pouquinho pra nós ver o que tá acontecendo aqui. Beleza, pode vir aqui agora. Vamos ver o que vai estar acontecendo aqui nesse bicho. Eu de óculos de perto, não sou ninguém. E o meu óculos quebrou, vou ter que pegar ele e mandar fazer outro. Vamos ver onde é que tá o bolo aqui. Aqui, ó, dá uma olhada aqui, ó. Escapou. Escapou fora daí, ó. Daí ele não abre a válvula aqui, ó. Aí ele dá aquela falha que tava acontecendo, ó. Desregulou essa aqui também, ó. Outra desregulada. É, tem 3 aqui desreguladas aqui no caso. Menos mal que nem nos outros. Menos mal. Eu tava com medo de ter pulado fora e ter entortado, né? Exatamente. Ó, esse barulho que deu aqui, ó. Pra quem não entende, se o cara falar, ó, o teu motor tá batendo, o cara vai gastar um montoeiro de dinheiro. É verdade. Sendo que, ó, é só isso aqui, ó. Daqui uns 20 minutos aí já o cara vai estar roncando, show de bola. Então geralmente então aqui uma estragou aqui, outra entortou. Nós vamos colocar essas outras aqui, ó, tá? Só colocar no lugar ali e já vai roncar, beleza. É bem simples. Que o senhor já tava com medo. Eu já tava pensando. Gastar uns 2 contos. Na verdade, esse pistão nem tava trabalhando aí, né? No caso, né? É, né? Nesse aqui tava só de carona. É. Tava só de carona ali pra quê? Esse aqui é só um básico, né? Só pra mostrar como é que funciona em cima. Depois a gente regula melhor, vem com o tempo ali. Pra não ficar um vídeo muito comprido. Deu certo regular bem certinho. Vamos só colocar a tampa só pra nós
Só pra nós ver a diferença agora aí, né? É tudo meio bruto, né? O senhor vai lá e bate pra nós ver, ó, como é que vai funcionar. Com um cara de gelo. Essa daqui tava uma gastou, outra entortou. Vamos só ver. Beleza. Posso só regular bem, beleza aqui. Regular melhor. E acelerar de novo. Pode roncar pra nós ver. Pode ligar. Tranquilo.